O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos e região tem ações efetivas em defesa do meio ambiente e da preservação da natureza. Para falar sobre suas ações, a entidade lançou a segunda edição da revista Defenda a Vida, Proteja a Natureza. O Câmera Aberta entregou a revista para três lideranças sindicais que falaram sobre a publicação e a relação do sindicalismo com o meio ambiente. Eu vou entregar ao Clemente uma revista produzida pela agência sindical para os metalúrgicos de Guarulhos sobre meio ambiente, em que mostra as ações sindicais, ações do poder público e leva para o trabalhador uma mensagem conclamando os metalúrgicos a se engajarem na luta ambiental. Clemente, você acha que pode fazer parte da pauta sindical esse tipo de assunto? Não, com certeza. Deve fazer e é pauta, porque o meio ambiente interessa a todos. Né? A gente, enquanto movimento sindical, a gente fica discutindo muito o meio ambiente do trabalho, a questão do acidente de trabalho, a questão das doenças profissionais. Mas olhando como cidadão, nós temos que olhar o mundo que está ao nosso redor, o bairro onde está instalada a empresa, que tipo de ar que nós estamos respirando, que tipo de resíduos que são colocados na natureza, que tipo de qualidade de vida que fica reservado para as pessoas que estão morando em qualquer local, no bairro, cidade, estado ou país. Então, defender o meio ambiente é defender a vida, é defender a todos. O que você acha sobre a importância do movimento sindical se engajar na luta ambientalista? Lógico, é muito importante. Obrigado pela revista, está uma bela revista, muito bem trabalhada. Isso mostra o movimento sindical se engajando nessa luta, que é a luta da vida, pelas futuras gerações. Então, Guarulhos está de parabéns, Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos, seu presidente Pereira, de fazer um belo documento mostrando a necessidade, cada vez mais a sociedade está preparada em defender e cada vez mais o meio ambiente. Patá, queria entregar a revista, sei que o tema do meio ambiente é um tema que te interessa, e dizer que o nosso foco principal aqui, além da defesa da natureza no geral, é o saneamento básico, porque o que melhora a vida do pobre é ter água dentro de casa, água limpa, ter tratamento de esgoto, porque reduz as doenças infecto-contagiosas, reduz a mortalidade infantil e até valoriza o imóvel onde ele reside. Não há dúvida nenhuma. Eu, talvez você não saiba, e as pessoas que estão nos vendo com certeza não sabem, eu fui do Conselho do Fundo de Garantia. E naquela oportunidade que eu tive o prazer de participar desse conselho, eu era um daqueles mais chatos no sentido de valorizar que os recursos deviam ser canalizados literalmente para o saneamento básico. Eu penso, a sua fala é exatamente a que eu defendi naquele momento. E continuo hoje, porque há mais de 10 anos que eu saí do Conselho. E continua muito atual, que é muito importante. Lógico que a habitação é importante, não há dúvida que o Fundo de Garantia serve, os recursos servem para isso. Mas o saneamento básico é mais importante ainda, porque significa vida, qualidade de vida. Então você está de parabéns, Franzin. Parabéns ao meu companheiro e amigo Pereira por essa revista, que com certeza eu vou ler com muita atenção.